Olha, o trato de Deus conosco, ele é muito pessoal. Eu estava aqui hoje pensando nisso, né? Pessoal, hoje eu estou no improviso, tá? Sexta-feira, dia 29 do 11. Estou no improviso aqui por conta das crianças. E eu estava pensando sobre essa questão de o trato de Deus realmente ser muito particular conosco. Deus, ele nos trata, ele derrama a graça dele na medida da nossa necessidade. Eu cresci numa igreja em que, assim, os meus amigos na igreja, a maioria deles, grande maioria, exceto eu e mais dois, tinham os pais, né, o pai e a mãe na presença, tinham lares, famílias estruturadas, e assim eles não faltava para eles o suporte de nada, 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 tudo eles tinham. E ao longo dos anos eu fui vendo o quanto que a mão de Deus ela foi sobre a minha vida, foi sobre a vida dos meninos, né, desses dois amigos meus, mesmo a gente ali sozinho, né, entre aspas, sozinho, porque cuidar de Deus foi real. O cuidado de Deus foi real, nos mínimos detalhes, assim. E eu lembro de uma vez que o Senhor falou que Ele nos daria na medida da nossa necessidade. Ele falou isso comigo, inclusive. E Deus, ele sabe, né, quais são as nossas necessidades. E Ele sabe qual é a bagagem que a gente carrega. Uma das bagagens mais pesadas que o ser humano pode carregar chama-se passado. Cada um de nós temos vivências, temos um passado, temos situações, temos circunstâncias, temos coisas que vivemos, né? Traumas, experiências boas e ruins. É um acúmulo de experiências. O passado é isso, né? E essa é uma bagagem que vem conosco. Vem conosco. Né? Então, assim, às vezes vem só a bagagem, não vem mais nada dentro. Ou seja, só vem a lembrança, não pesa mais tanto. Às vezes vem um monte de tralha junto, e aí é o problema, né? Então Deus, ele vai tratar com cada um de nós nos processos de maneira diferente. Por isso que eu não gosto dessa questão de Ctrl-C, Ctrl-V gospel, né? Que o pessoal copia e cola. Ah, porque Deus fez assim, testemunho. O testemunho é muito importante, qualquer área. Testemunho financeiro, de vida profissional, de negócio, a pessoa monta um negócio, Deus dá uma bênção, de casamento. Casamento, de namoro, de relacionamento, que conheceu alguém, ou que houve uma restauração. Testemunho é uma bênção, sempre será uma bênção, mas não é e jamais será um padrão de Deus agir. Não é, não será nunca um padrão de Deus agir. Porque o Senhor, ele vai fluir na vida de cada um de maneira diferente. Você vê ali, ó, tem três cegos no que Jesus cura e é registrado, né? A palavra vai dizer que se fosse registrar todos os milagres de Jesus, não haveriam livros para registrar tudo aquilo que ele fez. Mas são três cegos curados. Cada um foi de uma forma. Jesus tinha poder. Jesus tem poder. Ele tinha poder durante seu ministério para chegar e falar: enxerga para o Bartimeu, para o cego de nascença e para o cego da aldeia de Betsaida. Mas cada cego ele operou de uma forma. Cada cego ele curou de uma forma. Cada um viveu uma experiência diferente, uma experiência singular, uma experiência individual. Então, assim, não tente parear. O ser humano, ele é muito de comparar. Adão estava tranquilão no Éden. Quando ele começou a comparar: ih, o leão tem a leoa, a girafa tem girafo, o urso e a ursa, né? E ele começou a comparar. A comparação, ela é terrível. A comparação tira a nossa paz. A comparação gera em nós uma inquietação e uma ingratidão. É o que a comparação faz. A gente fica ingrato. É aquela tal história, né? Aquele ditado, né? Que a grama do jardim do vizinho é sempre mais verde, né? É sempre melhor. Poxa, olha a vida dela, a vida dele, olha o que está acontecendo, olha o que ele recebeu de bênção, olha as coisas acontecem, né? Na minha vida, parece que está em slow motion. É a comparação. Então, assim, olha, para, segue o teu caminho com o Senhor. Quando tu não souber para onde ir, ouvirás uma voz por detrás de ti que te dirá: esse é o caminho, andai nele, o caminho do Senhor. São as suas experiências, é a comunhão com Deus, é a presença de Deus, é ouvir a voz dele. A voz dele é o direcionamento. A voz dele é aquilo que realmente nos mostra, né, o que fazer e nos direciona. Quantas vezes a gente está em trevas, a gente está numa situação dificílima e a gente ouve a voz do Senhor, o Senhor fala assim: não, não é isso não. Você fala assim: mas Senhor, fulano fez tal coisa, ciclano fez tal coisa, o Senhor: não, tudo bem.
Mas contigo não é assim, não. Contigo o trato é outro. Na sua vida vai ser de outro jeito. Então, volta desse caminho. Então, o melhor conselho que tem é o conselho do Espírito Santo, meu irmão, minha irmã. A palavra vai dizer que o principado está sobre os ombros dele. Ele é maravilhoso, príncipe da paz, Deus forte, Pai da eternidade, conselheiro. Os conselhos do Senhor são preciosos. São preciosos. Quando temos o Senhor para nos aconselhar, quando temos o Senhor para nos direcionar, para nos orientar, nós temos tudo o que precisamos, tudo. Não há outro mentor, não há outro conselheiro. Eu falo para vocês que assim, o pior processo da minha vida, me faltaram conselheiros homens. E eu agradeço a Deus, tá tudo certo. Não me fizeram falta nenhuma os conselheiros homens. Os conselheiros amigos, os conselheiros conhecidos, os conselheiros parentes, os conselheiros irmãos da igreja. Não fizeram falta nenhuma. Porque eu tive um privilégio de ter o conselheiro Espírito Santo. De ter o direcionamento dele. De ele olhar para a minha situação de uma forma que ninguém conseguiria ver. Que eu não conseguiria ver. Que o Espírito Santo ele vê aquilo que não está diante dos olhos humanos. E ele fala assim: olha, haja dessa e dessa forma. Porque por mais que a gente procure um direcionamento, por mais que a gente vá à igreja ou abra um vídeo de um canal, de um pastor, de um ministro da palavra, e você tem ali algum norte, e nós sempre, pela graça, somos agraciados, né, de encontrar pessoas que trazem palavras, que nos dão um direcionamento, nos dão esse norte. Tem coisas que, mesmo, né, tendo do Senhor essa graça, esse direcionamento, tem coisas que não adianta. Vai ser você, o joelho dobrado e a presença de Deus. Vai ser você e o Senhor. Deus falando contigo. No teu quarto de oração, né? Tem um louvor do Marquinhos Gomes que é: fecha a porta do teu quarto e ora. Esse louvor, meu Deus do céu, um louvor tremendo, muito bom. Lindo, lindo, assim. Foi a trilha sonora de alguns desertos que eu vivi na minha vida. Fecha a porta do teu quarto e ora. Então é isso. É fechar a porta do teu quarto, dobrar os teus joelhos. E aí, ó, derrama tudo diante do Senhor. Pega a mala do passado, abre ela, joga tudo assim, ó. Senhor, tá aqui, ó. Tudo que eu vivi, tudo. Conversa com Deus, como se conversasse com o melhor amigo. Não trata Deus como se fosse o papai do céu, longe lá no céu, que não se importa. Não. Trata ele como um amigo. E ele será o teu amigo. Ele cuidará de você, tá bom? Deus abençoe vocês nessa noite de sexta. Paz, Senhor.